pronto? Ah, sim, eu estou. Dirigido. Smoke weed every day. Corta essa, príncipe. Vamos lá falar com o rei. Alteza, o seu filho está de volta. Meu filho! Got the rollie on my arm and I'm pouring Chandon and I roll the best weed cause I got it going on. Chega! Oh não! Meu filho virou Snoopy Dumpy! Ah! Bosta!